Galeria e do Finote, um pouquinho do Piauí em Uberlândia. 9 telas em acrílico retratam vultos do Não Se Pode, uma história conhecida em Teresina e que faz parte da cultura popular. Era uma mulher que aparecia quase todas as noites, pelo que contaram, né? E geralmente pedia cigarro para alguém. Mas quando tentavam conversar com ela, ela saía correndo e gritando, não se pode, não se pode. E ninguém entendia o que que não podia. Não podia ter contato com outra pessoa, conversar, acender o cigarro. O trabalho, feito em 6 meses pela artista plástica formada na UFO, chama atenção pela disposição das gravuras, cores e luz. Aqui, a identidade de um lugar é imortalizada em causos e contos, tradição que desperta artistas, motiva reflexões e questionamentos. Todos os não se podes que eu ouvi até hoje, assim, eu tentei meio que pensar nisso, repensar atualmente o que é que não se pode, principalmente mulheres, né, porque é uma lenda feminina, assim, o que é que as mulheres não podem.